ciclofaixa.
pista, pista, um minuto. Thank you.
bike na pista. Falou, obrigado.
Oi, oi, oi. Tudo bem. Não, não vai ter. Não vai ter a turma da bagunça. Tá outro acelerador. E eles não têm isso em escola. Ali. E aí? Não, agora tá top, né? Duas rodas escape. Ah, agora tá, sim. Agora tá ótimo, tá rápida. É. Não, é outra história, né? Isso aí dá pra ir. Tudo bom?